Na fazenda, aquela paz. Mas na sede... Ai, gente, boa noite. Boa noite, como assim? Tá louco? Se alguém falar inchada amanhã, eu tenho um troço. Ah, tá dormindo, cala a boca, eu! Eu também tô tentando dormir, cala a boca você! A fazenda, o bicho vai pegar! Eu, Brito Júnior, espero você todas as noites na Record e 24 horas grátis no r7.com. Record, a TV de primeira.